Olá! Hoje é dia do trabalhador, por isso a Tugateca preparou algumas adivinhas sobre algumas profissões em português. Pronto ou pronta para jogar? Vamos começar! Eu trabalho no quartel, apago fogos e salvo a vida das pessoas. Eu sou A. Bombeiro, B. Marinheiro ou C. Cozinheiro. A. Bombeiro. Sabias que, em 1395, Dom João I promulgou o primeiro serviço de incêndios de Lisboa? Com isto, podemos dizer que os bombeiros são uma das profissões mais antigas de Portugal. Ok, vamos passar à próxima adivinha. Eu trabalho no hospital, dou vacinas e cuido dos doentes. Eu sou A. Escoteiro, B. Enfermeiro ou C. Cabeleireiro. B. Enfermeiro. Exatamente. Próxima adivinha. Eu vou à casa das pessoas para reparar as fugas de água e apertar os tubos de canalização. Eu sou A. Eletricista, B. Construtor, C. Canalizador. C. Canalizador. Quarta e última adivinha. Eu trabalho no talho. Corto a carne, preparo-a para os meus clientes. Eu sou A. Talhante, B. Peixeiro ou C. Caixeiro. Exatamente. A. Talhante. Sabias que a palavra talho vem do verbo talhar, que significa cortar? Por isso, o termo talho faz referência ao corte e preparação da carne para ser vendida. Esperemos que tenhas acertado todas as respostas. O Dia do Trabalhador celebra a validade de todas as profissões e a sua importância para o nosso funcionamento em sociedade. Fica atento ou atenta a mais conteúdo da Tugateca. Feliz Dia do Trabalhador!